você ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Tá em jogo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Clima tenso. Promessa de um grande jogo. Dominou, bateu. E vai pro fundo do gol. 1 a 0 no comecinho do jogo. Vai se expor um pouquinho mais, vai tentar, até empurrado pela torcida, buscar o gol de empate nesse início, mas vai dar o contra-ataque. Tem até espaço para cruzar. Faz a bola esticada. Recupera a bola. Pedro faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de... Bateu pro gol! Pro gol! Quando baixa a confiança, a coisa fica feia, viu? Porque você, em vez de fazer a coisa mais... Foi derrubado, é falta! Eu não fiz nada, ele falou. Tomou um cartão amarelo. Tá reclamando uma grandeza ali, dizendo que nem falta fez. O árbitro não... Eu gosto quando eles pedem o vídeo, eu gosto. Tô brincando, não acho legal, não. É que não é jogada, não é jogada por vídeo. Chegou, cabeceou. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. 2 a 0. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Chega bem de ladrão ali. E foi derrubado. Uma entrada de respeito. Só amarelo mesmo? Só amarelo, Kleber. Ele entra de uma maneira temerária. Inclusive está sendo checada agora pelo árbitro de vídeo, mas o árbitro de campo já tomou a sua decisão. Vamos ver, ele está explicando. É importante a comunicação com o árbitro de vídeo nesse momento. Para ele dizer qual foi a decisão dele no campo de jogo. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Botou na frente. E o lance individual, claro. Sempre uma opção boa. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Vai ter que dar uma estilingada nela. Pedro. Olha que boa a bola! Olha a chance de mais um! E já 3 gols. Até em ritmo de olé.
é provocação com a torcida adversária, evidentemente. Na hora do passe, foi infeliz. Fazendo o lançamento do lado direito. Vai terminar o jogo. O árbitro apita. Fim de jogo.